Irmã, juntos traríamos uma tempestade que consumiria toda a Freljord. Irmã, por quanto tempo pode resistir o gelo em seu coração? Eu conheci a varosa Ash. Tola como você. Mães de guerra não conhecem a verdadeira guerra, Ash. Brown, o pelo do seu rosto é como um filhote coberto de leite. O coração é forte, Brown, e mais saboroso após a batalha. Coragem, sangue cálido. Posso sentir um medo em suas veias. Você não tem poder aqui, jovem bruxa. O garoto e a fera. O coração de uma criança é indomável, repleto de esperança e medos cruéis. Orm, você já me negou suas armas. Agora não preciso mais delas. Finalmente saiu da caverna, irmão. Vamos acabar com isso. Irmão, você perdeu suas armas mais fortes. Essas murcham e apodrecem. Você amoleceu, irmão. Comeu bolo demais. Seus deuses são covardes. Você, um mísero sacrifício. Suas torres cairão como dentes podres. Eu já destruí as cidades antes da existência de seus anciões. Rengar, ouvi falar de suas caçadas e de seus fracassos. Diga, Rengar, seus troféus te fazem mais forte ou são só peso morto? Bristol, por que serve a uma sangue cálido tão fraca? Você se acha selvagem, Tryndamere? O que é isso? Um filhote? Tem alguma coisa contra ursos, velhote? Eu sou o Valhir. Acha que pode me matar? Premam o meu rugido. A tempestade é imortal. Eu não serei esquecido. Eu corro, eu mato. Sangue tem sempre o mesmo gosto. Dilacerar. Trovão giratório. O rugir de um deus. Vulcalfera. Volduskar. Alimente a tempestade. O pleno inverno devora. Seus templos cairão. Sangue oferenda. Nada além de uma presa. O relâmpago é indomável. Crânios e espinhas sempre quebram. Seus deuses temem a mim. Tão frágil. Serão partidos ao meio. A morte de covardes não para. Suas mentiras nutrem o solo. Ah, irmã, que o sopro da vida te encontre. Ah, irmão, sua fornalha está fria e vazia. O sangue do Orne está em minhas garras, mas tive motivos. É claro que isso é só... Bela morte, mais digna que sua vida. Um banquete para a terra. Que assim seja. Sangue é assim que é. Seu coração é um banquete. Sob essa pedra, não sinto a natureza. Destruirei seus templos. A queda dos falsos ídolos. Nada além de destroços. Fraco. Covarde. Viva por alguns séculos e provará de tudo ao menos uma vez. É melhor do que não fazer nada.
O primeiro rio foi um rio de sangue. O que meu irmão inventou pra vocês? Veja só os dentinhos de leite. Que adorável. A tempestade vem e eu vou aos céus. A tempestade dança sobre o solo. Ouço chamado por Valhyr. Uma Vestron responde. O céu me chama. Sinto um coração invocando a tempestade. Deuses não morrem. Eu ressurjo, envolto em relâmpagos. Eu sou imortal. Nasci na guerra e caio na guerra. Com 1000 cicatrizes, uma a mais é indiferente. O sangue semeia a terra, rasgando a carne. Tudo se fragmentará. Tempestade, surja! Vestron, consuma todos! Eu sou a tempestade! Até o coração de um covarde é selvagem. Por isso, deve ser comido por último. Em sonho, vejo ossos congelados. Será que eles são meus? Quando meu irmão deu a eles o fogo, esqueceram-se da chama de seus corações. Sou um deus, imortal. Mas será que sigo vivo fora do coração dos guerreiros? Feel the power of the wild. You have the heart of a weakling. Que a tempestade nos guie em meu despertar.